Em seus olhos pude ver a dor da rejeição e ao mesmo tempo tanto amor pra oferecer. A ternura em sua face, misturada ao sofrimento, revelava que ele levaria até o fim meus pecados, minhas dores. Ele levou pro madeiro e foram com Jesus crucificados. Em seus olhos pude ver a dor da rejeição e ao mesmo tempo tanto amor pra oferecer. A ternura em sua face, misturada ao sofrimento, revelava que ele levaria até o fim meus pecados, minhas dores. Ele levou pro madeiro, foram com Jesus crucificados. Ele cumpriu o seu chamado.
Santo.